Oi meninas, hoje eu vou estar fazendo este lacinho de renda francesa, tá? Vamos precisar de pérola 6, pérola 3, nylon 40 e um pedacinho de manta de strass para a gente fazer o meio. Vamos pegar 1 metro mais ou menos de fio. Quero agradecer as meninas aí do grupo do WhatsApp. Estão tudo lotado. As meninas que estão aguardando para entrar. Em breve vai ter vagas, tá, meninas? Não esqueça de dar seu like no vídeo. E a promoção rumo aos 20 mil continua. Ó, nós vamos colocar uma 6. Uma 3, uma 6, uma 3, uma 6 e uma 3, tá? Vamos transpassar na 6. Vai ficar assim. Agora nós colocamos uma 3 de cada lado, uma 6 de cada lado, uma 3 do lado esquerdo e transpassa por essa aqui, pela direita. A renda francesa que a gente sempre faz por aí, né? Que tem vários vídeos ensinando. Botamos a última na esquerda, a gente vai botar uma número 3 em cada lado, uma número 6 de cada lado. Agora a gente bota do lado direito e transpassa. Fizemos a metade de uma florzinha. Vai ficar assim, tá? Vamos colocar duas número 3, uma de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado esquerdo e transpassa pelo direito. Uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Ó, fizemos duas metades de florzinha, uma aqui e outra aqui, ó. Temos que fazer três, tá? Nós vamos fazer isso aqui, ó. Metade do laço é isso aqui, ó. Tá? Então, ó. Uma número 3 de cada lado. Número 6 de cada lado. Do lado esquerdo. E transpassa pela número 6 do lado direito. Uma número 3 de cada lado. Uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Fizemos, ó, uma, duas, três florzinhas. Agora eu vou vir com o nylon pra essa aqui, tá? O primeiro nylon tá aqui, ó. Agora o segundo nylon, ó, vamos contornar aqui até chegar na pérola que o nylon está aqui.
Aí o nylon vai ficar para um lado, outro pro outro, ó. Tá? Vamos colocar assim, ó. Coloca assim o seu trabalho, tá? E vamos começar. Aqui nós colocamos um número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Repetimos duas vezes o mesmo ponto. Aqui, ó. Vamos ter isso aqui, ó. A florzinha, tá? Com 5, a gente vai colocar nessa que tá virada pra dentro do miolo da florzinha, a gente bota uma número 3 e vamos passar por dentro das 5 que já estão aqui, pra gente fechar a florzinha. 3 do meia rouquinha, vocês não reparem. Quatro, cinco. Quando chegar na sexta, você passa por ela e passa pela pérola aqui, assim, ó. Puxa, ó, fechamos uma florzinha. Colocamos duas número 3, uma em cada lado. Uma só número 6 e transpassa. Aí formamos a primeira florzinha. Aqui você vai colocar uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Agora você pega uma número 3 do lado que tá pra dentro do miolo, que já formamos as 5 aqui, ó. E vamos passar, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Passando para as 5 aqui que já estavam aqui dentro. Na sexta, você passa pela sexta e sai. Fizemos a segunda florzinha. Duas número 3, uma só número 6, transpassa. Uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Formamos as 5 aqui de dentro, vamos botar do lado esquerdo uma número 3 e vamos passar por dentro das 5 que tem aqui, ó. Um, nossa, essa aqui tá apertadinha. Uma, duas,
três, quatro. Cinco. Passando pelas cinco, passa pela sexta e sai. Tá vendo? Botamos duas, número três de cada lado, uma número seis e transpassa. Ó, fizemos as três florzinhas, tá? Uma, duas, três. Agora a gente vai vir pra aqui pra gente fazer essa carreira de dois. A gente só acompanha onde tá indo os buraquinhos da pérola. Vamos vir pra aqui, ó. Tá? Nessa aqui. O outro nylon tem que ir pra lá também. Vai ficar assim. Aqui a gente vai colocar uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Duas número 3, duas número 6. Uma número 3, do lado direito e transpassa. Formamos as 5 aqui. Colocamos uma número 3 do lado que tá pra dentro do miolo da florzinha e vamos transpassar aqui por dentro. Passam pelas cinco, aí passa pela sexta e sai pela pérola. Agora botamos uma número 3 de cada lado, uma número 6, uma só e transpassa. Colocamos uma número 3 de cada lado. Eu tô fazendo juntinho com vocês, tá? Se você errou, volta o vídeo, dá pausa e volta de novo. Fizemos, agora bota uma no line do lado esquerdo. E vamos passar por dentro das cinco que já tem aqui. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. Na sexta, cinco essa, né? Na sexta, você passa por dentro da 3 e da 6. Bota uma número 3 de cada lado, uma número 6 e transpassa.
Ficamos assim, ó, três, uma, duas. Agora vamos fazer uma aqui. A gente vai com o nylon até essa pérola aqui pra gente fazer aquela carreira. Os dois nalho vieram para esse aqui. Aí aqui você vai botar uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Uma número 3 de cada lado. Uma número 6 de cada lado. Uma número 3 do lado direito. E transpassa. Fizemos outra, ó, as 5 aqui. Agora a gente bota uma nessa que tá pra dentro. Passa por dentro das 5 aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Passando pelas 5 aqui, ó. Passando pelas 5, certo? Aí na sexta, você entra na sexta e sai na pérola 6. Aqui nós colocamos uma número 3 de cada lado e uma pérola número 6 e transpassa. Certo? Aqui nós fizemos, ó. 3, 2 e 1. Aqui mesmo, ó, você tá aqui, você não vai fazer nada, a gente vai fechar essa florzinha que a gente vai vir pra cá, que aqui vai ficar 1, 2 e 3. Vamos colocar uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. E vamos repetir. Uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito, transpassa. Aqui fizemos mais 5, fizemos uma florzinha aqui, tá vendo? Bota uma número 3 do lado esquerdo. Passa por dentro das 5 aqui. Quatro. Passando pelas 5. Na sexta, você passa pela sexta e sai na pérola 6. Três de cada lado, uma número 6, transpassa, uma número 3 de cada lado, uma número 6 de cada lado, uma número 3 do lado direito e transpassa. Fizemos mais uma aqui, ó. Então vamos pegar uma. Número 3 e vamos passá-la por dentro aqui. Por dentro das 5. Uma, duas,
três, quatro. Cinco. Vamos passar por dentro da 3 e da 6. Prendeu um nylon aqui, mas pronto. Você vai pegar um número 3 de cada lado. Um número 6 e transpassa. Nós temos um, dois, três, dois. Tá vendo? Estamos diminuindo. Vamos para essa aqui agora. Vamos fazer a última florzinha aqui para a gente fechar. Veio para cá, agora esse nylon tem que ir para lá também. Um número 3 de cada lado, um número 6 de cada lado, um número 3 do lado direito e transpassa. Um número 3 de cada lado, um número 6 de cada lado, um número 3 e transpassa. Fizemos isso aqui. Um número 3 e passa por dentro das pérolas número 3 aqui de dentro, as 5. Na sexta você bota e sai aqui fora. O número 3 de cada lado. O meu nylon não vai dar para fazer o contorno. Eu vou finalizar aqui, tá? Pra gente depois botar o nylon. Ó, tá vendo? Uma, duas, três, duas, uma. Dentro, os dois nylons se encontram. Oi, vamos dar um nó e duas vezes. Eu vou mostrar para vocês como é que ficou. Sim. Só tô tirando o nylon daqui. Aqui, ó. Aqui tem uma, duas, três. Aqui tem uma, duas, uma. Tá vendo? Agora a gente tem que fazer esse contorno aqui, só não vai fazer nas pontas dela, tá? Nessas duas pontas aqui você não faz o contorno. Ó, botei o nylon aqui, amarrei aqui, né? Vou passar por dentro só da 3.
Vou botar uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos passar por cima das seis e por dentro das três que tem aqui na frente. Vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Colocamos mais cinco, um, dois, três, quatro, cinco. Passamos por cima da seis e por dentro da três. Para não ficar muito longo o vídeo, eu vou passando. Quando chegar aqui, eu mostro como é que faz. Tô chegando aqui na ponta, ó. Um, dois, três. 4, 5. Aqui é a ponta, tá vendo? A gente vai passar por dentro dessa 3. Por dentro dessa outra 3. Aqui eu não vou fazer contorno, tá? Nessa aqui, nessa ponta, eu não vou fazer. Vou passar por dentro da 6. Por dentro da três, das duas três que tem aqui, ó. Pra ficar assim. E vamos fazer o contorno do restante. Um, dois, três, quatro, cinco. Passa por cima da seis e por dentro da três. Quatro, cinco. Eu vou fazer até lá e já volto. Ó, cheguei aqui no último. Vamos passar por cima da seis e por dentro da três. Vai fazer assim, ó. Nesse último aqui. Ó, vai ficar assim. As duas pontas sem contorno e o resto da florzinha, do lacinho todo contornado. Vamos fechar aqui. E ó. Passar por dentro. Vamos fechar ele, ó. Nós vamos ter dois assim. Deixa eu só tirar esse nylon aqui. Ó, vamos ter dois assim, fechadinhos, tá? Aí aqui você passa mais uma vez aqui. Ó, ele tá aqui, você vai passar por dentro dessa aqui, ó. Vamos unir o laço. Nós fizemos assim, agora a gente faz assim, pra lá e pra cá. Vou botar assim pra vocês verem melhor. Agora vamos vir pro outro lado. Passa por essa pérola aqui. Vamos passar por essa. Agora vai ficando firme.
gente pega um laço, um pedacinho de manta, vamos cobrir isso aqui. Essa manta vai ficar grande, vou cortar só um pedacinho. E aqui você passa, ó, por dentro dessa coisinha aqui. A gente vai só costurar aqui, ó. Tá vendo? Aí essa coisa aqui você deixa bem aqui no meiozinho, que dá um acabamento mais bonitinho. Tá vendo? Ó. Agora que a gente... Vou passar de novo pra cá, que eu quero dar um nó aqui por dentro, ó. A gente vem aqui em qualquer lugarzinho aqui, dá, ó, vai por dentro, dá um nó e dá um com duas voltas para ele fechar. Essas minhas pérolas estão fechadinhas. Ó. E pronto, meninas. Os dois lacinhos prontos. Espero que tenha ajudado. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe muito. E não esqueça de deixar seu comentário, seu like, tá? E compartilhe pra gente fazer chegar aos 20 mil rapidinho. Beijos!